Oi, meus amores, me chamo Ariana, sou mãe de 6, sou mãe solo, tá bom, gente? Trazendo mais um vídeo aqui para o canal, tá bom, meus amores, minhas amoras? Gente, hoje, né, à tarde, eu vou estar limpando, tá bom, meus amores, a geladeira que tá precisando, né? Eu deixei descongelando de manhã, porque tava com muito gelo, né? E eu vou, gente, estar, né, tirando as coisas, já estou tirando as coisas para poder estar limpando a geladeira, tá bom, meus amores? Gente, vocês que é novo ou nova por aqui, tá bom? Já te convido para se inscrever no meu cantinho, tá bom, gente? Para estar me ajudando, tá bom? Se inscreve no canal, tá bom? E ativa o sininho da notificação para mais vídeo, né? Para quando eu publicar mais vídeos, você ficar por dentro, tá bom, gente? E, meus amores, é isso, tá bom, gente? Eu trago sempre meu dia a dia aqui pra vocês, mostrando minha realidade como mãe, né? Como mãe solo. E é isso, tá bom, gente? Eu sempre trago os vídeos todos os dias aqui no canal, tá bom? E, gente, eu tô lutando aí pelas horas, né? Pra bater a meta das horas assistidas. Não é fácil, mas se Deus quiser, né? E Ele vai querer, em nome de Jesus, eu vou chegar lá, né, gente? A gente tem que batalhar e seguir em frente que tudo dará certo, tá bom?
gente, esse foi o vídeo, né? Espero que vocês tenham gostado, tá bom, gente, do vídeo, tá bom? Hoje não teve muita coisa pra gravar, tá bom? Eu quis gravar só limpar na geladeira, tá bom, gente, ó. Tá limpinha, tá bom, gente? Ó, isso daí dela é porque ela já é velhinha e tá um pouco enferrujada, tá bom? Mas o vídeo foi esse. Espero que vocês tenham gostado do vídeo, tá bom, gente? Tchau, até o próximo vídeo, tá bom, gente?